Nós estamos nessa sequência do, do trabalho do André Luiz como cientista espiritual, que eu pego as informações desse espírito que escreve através da mediunidade do Chico Xavier, só que ele dá uma série de informações... Que é do mundo da ciência, porque o André Luiz era um cientista quando estava aqui encarnado entre nós. E agora ele tem uma visão especial. A maioria das pessoas que lê as obras do André Luiz lê como se fosse um repórter fazendo comentário mas é muito mais forte do que isso. Então nessa série ele vai dizendo uma série de informações. Hoje eu vou dizer que ele chama a atenção da gestação frustrada. É uma das informações que ele dá. Então ele vai vai chamar atenção, por exemplo, gestação frustrada. Ou seja, é uma gestação que é enganosa para ele mesmo. Na maioria tem muitas vezes mulheres que desenvolve a sua, na sua mente, a, a, ela quer, às vezes, ter um filho, às vezes, ela não tem nem consciência disto, pode ser até em nível inconsciente, ou seja, o, ela não tem consciência aqui, mas o espírito dela... Sabe disso, tem consciência. E, e durante a gravidez, o próprio André Luiz ele vai chamar a atenção de lições anteriores, sobretudo quando ele está falando sobre a reencarnação do Cisismundo, lá no Missionário da Luz, mostrando. Que às vezes a pessoa precisa, a mulher precisa, ela vai pegar aquele espírito que vai reencarnar e, às vezes, ela mesmo coloca a, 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 mentalmente aquele ser como se ficasse dentro dela, no útero dela. Ela coloca, faz isso. Faz parte dessa caminhada, esse magnetismo, como ela estiver preparando para depois os espíritos ajudarem na implantação desse Czinho desse com o seu perispírito a implantar inicialmente no ovo e no, no zigoto, depois vai implantar dentro do próprio útero da mulher. Mas o que acontece, que tem, tem frustrações que às vezes ela, ela pensa no, no, no assunto, às vezes. Teve relações e acha que desenvolveu a gravidez, mas na realidade ela fez mentalmente e ela a força mental dela, a força magnética, eletromagnética que ela pode imprimir a isso, pode ajudar o automatismo celular a começar a trabalhar. O automatismo celular vai começar a trabalhar, só que como não existe o ser, não existe esse ser, ele não vai formar. Uh, o, o ser, o, o ser. aquela criança, o bebezinho não vai ser formado, o feto, o embrião, o feto não vai ser formado. Ela pode no início, com automatismo, formar e forma na maioria das vezes uma massa, uma massa disforme e essa massa disforme às vezes até cresce cresce como se fosse uma gravidez. E, às vezes, a mulher fica com o abdômen grande como se fosse, estivesse grávida. É como se você pegasse tivesse um mioma intruterino ali nela. Mas ela fez isso por influência sua magnética então ela faz isso ela imprime as células a, a, é como se ela desse a ordem para as células para começar o seu o seu automatismo celular que existe na prática da gravidez uma uma série uma série de células nossas já estão domesticada capaz de trabalhar esse do, esse automatismo então existe essa gravidez frustrada que normalmente não tem a forma humana porque porque não tem o espírito que dá a forma humana, é o espírito que coligado com o seu perispírito que fez a forma e esse modelo é que vai ser implantado nesse ser. Mas não existe esse modelo, existe isso. Fora disso, a gravidez frustrada, existe, existe espírito que vai reencarnar e ele mesmo tem medo da reencarnação e ele foge, ele começa a reencarnação e foge, principalmente no do primeiro mês, isso é comum, dos 20 dias. Por isso que os técnicos ficam muito atentos para isso, mas existe casos que é o espírito que foge e essa gravidez é frustrada. Ela começa inicialmente tudo dentro do... do, do, do como deveria ser mais a, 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 ele vai ter frustrado. Ou seja, é, o perispírito desse espírito é implantado na célula ovo-zigoto. Existe essa célula ovo-zigoto. A mulher teve relações, ficou o espermatozoide juntou com ovos e, e o ovócito e, e vai começar a formar o ovo-zigoto. Foi começando o desenvolvimento do embrião, mas o espírito foge e não tem como dar mais continuidade para o trabalho. Existe essa esse caso, como existem casos do pai exercer influência sobre isso e causar transtorno e até provocar isso. Mas, normalmente, os técnicos têm muito cuidado para evitar o pensamento do pai perturbar, mas existem casos que ele perturba. Perturba isto, às vezes frustrada, porque até o pai impõe, às vezes, até o aborto que seja feito. E existe o, o, o caso dos obsessores causar transtorno. Como o próprio André Luiz diz, olha, os obsessores às vezes você pode pegar a cromatina lá no, no, na célula que vai juntar para formar o, o, os cromossomos que o gene está aí e ele fazer alterações e acontecer o aborto ser uma gestação frustrada assim o, os obsessores mas a maioria das vezes a gestação frustrada é o domínio maior é da mãe porque os obsessores, os técnicos que estão trabalhando ali no parto conseguem proteger esse, esse embrião, esse feto, esse bebezinho futuro, ele consegue proteger. O pensamento do pai eles conseguem, mas o da mãe é mais difícil, porque da mãe ele vem de dentro para fora, então ela pode imprimir. Então a mãe é muito importante nessa gestação frustrada. E às vezes essa gestação frustrada vai servir de lição para os pais que estão querendo a gravidez, às vezes sofrem muito por isso não acontecer. Ou às vezes, mãe que está indépida na seara divina e precisa passar por essas experiências, experiências reparadoras, porque num dado momento, provavelmente, ela usou mal essa possibilidade sublime da gestação. E elas visam é mal e precisa passar por essa experiência. Então, a gestação frustrada tem muita compreensão desse lado espiritual para que nós pudéssemos entender. E aqui, quando estuda a gestação frustrada, ele não traz a, a vertente espírita, o espírito para vir para a discussão. E o André Luiz está chamando a atenção que tem que trazer essa discussão da vertente espiritual. Um abraço a você, boa sorte. E continue na sequência o André Luiz, o cientista espiritual.